lateral ali para Vaju de Melo. Tenta empate, não tem bola, fica bola para o Afonso. A bola bate na defesa e vai mais uma vez para lá, escanteio. Escanteio, Júlio de Melo. Opa! Quatro já lá, tira. Marcado pelo atleta, camisa número 11 aí da equipe do Afonso. 11 não, o 9. Gol marcado pelo garoto Antônio Eduardo, camisa 9 da equipe do Afonso. Faz aí o quarto gol do Afonso, 4 para o Afonso, 2 para o Júlio de Melo. Jones na cobrança, falta a favor do Júlio de Melo. Bate a falta e a bola passa muito perto, mas ninguém completa. Quatro para o Afonso, 2 para o Júlio de Melo. Afonso 4, Júlio de Melo 2.